Salve Maria! Bom dia, amados irmãos! Estamos começando a nossa novena Maria Passa na Frente, debaixo do manto protetor da Santíssima Virgem Maria. Este é um momento tão especial feito para você, para que apresentemos juntos, a cada dia, a prece que está dentro do nosso coração e Nossa Senhora, tenha certeza, vai nos atender. Hoje vamos rezar para que Maria passe à frente das nossas aflições. Nosso tema é: Maria, passa à frente dos meus impossíveis. Eu sei que em nossa vida, em tantos momentos, nós estamos abatidos, tristes, confusos, mas eu quero dizer algo de coração para você. Primeiro, se acalme, acalma o seu coração. Como ouvir a voz de Deus? Deus fala através também da paz. Se você está conturbado, está aflito, procure se acalmar e agora nós vamos rezar para que você também tenha a paz interior. Hoje é o sétimo dia da nossa novena e juntos pediremos: Maria, passa à frente dos meus impossíveis. Nossa Senhora está segurando a mão do menino Jesus e agora, pegando na mão da imagem da Santíssima Virgem Maria, começamos a nossa prece. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Maria, passa à frente dos meus impossíveis. Maria, passa à frente daquilo que eu preciso fazer. Maria, passa à frente daquilo que eu não preciso fazer. Maria, passa à frente daquilo que eu não gosto de fazer. Maria, passa à frente daquilo que eu gosto, mas não posso fazer. Maria, passa à frente do bem que eu fiz e do bem que eu deixei de fazer. Maria, passa à frente das palavras que saem da minha boca. Maria, passa à frente das palavras que chegam aos meus ouvidos. Maria, passa à frente das imagens que chegam aos meus olhos. Maria, passa à frente dos pensamentos que ocupam a minha mente. Maria, passa à frente dos sentimentos que moram no meu coração. Maria, passa à frente das altas muralhas da minha Jericó. Maria, passa à frente dos Golias e dos gigantes do meu dia a dia. Maria, passa à frente dos mares vermelhos que eu tenho que atravessar. Maria, passa à frente para que eu viva com fé e total confiança no Senhor. Maria, passa à frente daquela graça que eu penso ser muito difícil, impossível ou demorada para chegar. Maria, passa à frente das portas que eu fechei por causa dos meus pecados. Maria, passa à frente das portas que têm que ser abertas. Maria, passa à frente das portas e das janelas que Deus está preparando para que eu também tenha oportunidades. Doce Mãe, passa na frente. E agora, rezemos assim: Maria, passa na frente e vai abrindo estradas e caminhos, abrindo portas e portões, abrindo casas e corações. A Mãe vai na frente e os filhos protegidos seguem os seus passos. Maria passa na frente e resolve tudo aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Mãe, vai acalmando, serenando e tranquilizando os corações. Termina com o ódio, os rancores, as mágoas e as maldições. Tira teus filhos da perdição. Maria, tu és mãe e também a porteira. Vai abrindo o coração das pessoas e as portas pelo caminho. Maria, eu te peço, passa na frente. Vai conduzindo, ajudando e curando os filhos que precisam de ti. Ninguém foi decepcionado por ti depois de ter te invocado e pedido a tua proteção. Só tu, com o poder de teu filho, podes resolver as coisas difíceis e impossíveis. Amém. E agora, meus irmãos, depois de estarmos fortalecidos com a oração, vamos também alimentar
a nossa alma com a proclamação da Santa Palavra de Deus hoje. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus dizia às multidões: quando vedes uma nuvem vinda do ocidente, logo dizeis que vem chuva. E assim acontece. Quando sentis soprar o vento do sul, logo dizeis que vai fazer calor. E assim acontece. Hipócritas, vós sabeis interpretar o aspecto da terra e do céu. Como é que não sabeis interpretar o tempo presente? Por que não julgais por vós mesmos o que é justo? Quando, pois, tu vais com o teu adversário apresentar-te diante do magistrado, procura resolver o caso com ele enquanto estás a caminho. Senão, ele te levará ao juiz, o juiz te entregará ao guarda e o guarda te jogará na cadeia. Eu te digo, daí tu não sairás enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos, nosso Senhor Jesus começa, inclusive, nesses tempos, a apresentar os seus discursos por causa do término do ano litúrgico, falando sobre o final dos tempos. E hoje, ele também nos chama a uma advertência, a reconciliação entre os irmãos. De fato, todos nós podemos ser surpreendidos por uma interrupção da nossa vida. E se terminamos a nossa jornada brigados, sem relacionamentos sadios com os nossos irmãos, com ódio de alguém, é isso que queremos para nós? Esse é o projeto de Jesus? Certamente não. Mas ainda é tempo. Jesus diz, procura reconciliar-te com o teu irmão enquanto caminha para o julgamento. É aqui, é agora o nosso tempo. Este é o tempo da misericórdia. Procuremos fazer de tudo para que, enquanto estamos a caminho do encontro com o juiz, também nos reconciliemos com os nossos irmãos, agindo de misericórdia para encontrarmos misericórdia. Amém. E agora nós vamos rezar por todos que escreveram para nós. Maria, passe à frente de cada filho, de cada intenção, e que Deus abençoe essas preces, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos então conhecer três pessoas que escreveram para nós, conhecer seus pedidos, seus agradecimentos. Primeira intenção é da Maria Aparecida, de Jequié, na Bahia. Bom dia, Padre Lúcio, peço oração pela minha família e para que a gente consiga vender um imóvel que já tem muito tempo que está à disposição. Amém, Maria Aparecida, vou rezar por você, todos nós estamos unidos. Segunda intenção é da Cleonice Marinho Medeiros, de Timbaúba, Pernambuco. Peço pela minha saúde e de toda a minha família. Amém, Cleonice, estamos unidos em oração. E a terceira pessoa que escreveu para nós é Simone Dornelas, de Franca. Peço à Virgem Maria a graça de arrumar um emprego digno, pois ela bem sabe da minha necessidade. Amém. Nós vamos rezar por você, nossa irmã, e que Deus abençoe também todos os que precisam de trabalho, que Maria passe à frente. Meus irmãos, a programação da Rede Vida tem feito o bem a milhões de brasileiros. E quando você se torna um sócio benfeitor do projeto Juntos pela Vida, você nos ajuda a continuar evangelizando. Faça sua contribuição agora. É possível ajudar o canal da família. Basta apontar a câmera do seu celular para este QR Code que aparece na sua tela. Você aponta a câmera do seu celular e depois clica no link que vai aparecer no seu aparelho. Mais do que ajudar o canal da família, você está também colaborando a evangelizar, unindo famílias através do Evangelho de Nosso Senhor. Seremos sempre gratos por você. Teremos sempre um carinho muito especial e sua família estará sempre em nossas orações, também na Santa Missa, que é diária aqui no canal da família. Obrigado pelo seu gesto de amor.
A Igreja nos ensina que é no colo dos pais que a criança começa a aprender tudo aquilo que é sagrado. E a Rede Vida deseja te ajudar nessa missão de evangelizar as crianças. Basta acessar o site www.pelavida.redevida.com.br/materiais. Meus irmãos, um dos momentos mais aguardados é este. Nós vamos recitar este cântico que nasceu do coração de Nossa Senhora e foi entoado pela Santíssima Mãe de Deus quando ela louvava o Deus da vida. E depois rezaremos uma Ave Maria pela sua intenção de hoje. A minha alma engrandece ao Senhor e se alegrou o meu espírito em Deus, meu Salvador, pois Ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora as gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez por mim maravilhas e santo é o seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bens saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Juntos agora, rezemos uma Ave Maria pela sua intenção de hoje. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Peçamos que o Senhor Jesus agora nos conceda a sua bênção. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão da gloriosa, sempre amorosa Virgem Maria, desça sobre você e sua família a bênção de Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos, estamos concluindo a nossa novena Maria Passa na Frente. Mas logo mais, às 10h55 da manhã, rezaremos juntos a novena da família. Enquanto isso, eu convido você a escrever as suas intenções através das nossas mídias sociais, @PadreLúcioSesquim e @RedeVida. Deixe suas preces e nos encontraremos logo mais, às 10h55. Deus te abençoe. Salve Maria!